Boa noite, eu sou a Samelis do Madame Satã e você do Brasil, de Belo Horizonte, de qualquer lugar do mundo, que não pode estar aqui hoje, aqui no Lapa Multishow, aqui no show do Madame Satã e do Eminence, você pode assistir no site da conexãovivo.com.br. A gente vai começar daqui a pouco.